Olá, boa tarde. Você acompanha no Informa UFEN na segunda edição de hoje. A agenda de vacinação contra a Covid-19 para os próximos dias em Alfenas. Está chegando ao fim o prazo para o cadastramento de pescadores e piscicultores. Serrania produz documentário para manter viva a herança cultural do município. Saiba mais sobre como é feita a extensão de cílios, processo estético que vem ganhando cada vez mais clientes. E você acompanha o Informa Alfenas, segunda edição, às 18h30, pela TV Alfenas, canal 33 HD e também pelas transmissões ao vivo em nossa página oficial do Facebook e pelo nosso canal do YouTube. Eu aguardo você e até lá!